Um Fiesta, rapaz. E aí, mano? E aí, rapaz? Estou aqui na escola Isaac Scriber e nesse final de semana que passou, uma situação inusitada. Carro roubado, parece que foi um Fiesta, tacado fogo, carbonizado e largado aqui. É isso. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.